Foi realizada na manhã de quarta-feira, 28 de julho, a entrega do asfalto do Jardim Promissão. O ato faz parte das comemorações dos 114 anos de Anápolis, celebrado em 31 de julho. A pavimentação era muito aguardada pelos moradores. O prefeito Roberto Naves disse que foi preciso Anápolis ter um ministro para conseguir trazer dignidade aos moradores da região. A gente governa através de parcerias. E a maior parceria que a Anápolis já teve com o governo federal aconteceu quando nós tínhamos lá o ministro Alexandre Baldi. Foram mais de 60 milhões em convênios assinados, asfalto do Polo Centro, do Promissão, do Ana Carolina, do Laranjeiras. Então é muito importante a gente saber que a Anápolis voltou a ser a grande locomotiva do estado. Mas nós sabemos, todos, que temos 5.570 prefeitos e prefeitas no Brasil. E muitos prefeitos pedem recurso, conseguem recurso, mas não conseguem fazer com que esses recursos se transformem como aqui hoje nós percebemos, obras em realização. A presidente da Associação de Bairros do Jardim Promissão, Daisa Aparecida Costa, ressaltou que a população esperava por esse benefício há mais de 40 anos e que a comunidade nunca teve o pedido atendido em outras gestões. Essa espera nossa aqui, ela tinha mais de 40 anos, né? E agora a gente está sendo beneficiados com essa bênção, né? O asfalto, calçada. É a bênção que Deus nos deu aqui através do nosso prefeito Roberto. O secretário de Obras, Francisco Lacerda, contou detalhes da pavimentação asfáltica do bairro. Essa obra é uma obra de pavimentação asfáltica com drenagem, tá? E calçada com acessibilidade. Essa pavimentação foi feita mais ou menos 10 quilômetros de asfalto, 6 mil metros de galerias e a calçada com acessibilidade. É uma obra que custou em torno de 14 milhões para o governo federal, uma obra que o prefeito Roberto conseguiu uma verba em Brasília, do MDR, e mais um pouco do município. Tá certo? Então, esse jardim de promissão tem um loteamento que foi aprovado em 1955. A primeira estrutura que está sendo feita agora na gestão Roberto Naves demorou 66 anos para começar a mexer. O benefício era um anseio antigo da população. Os vereadores batalharam pela melhoria através de solicitações na Câmara e a conquista foi celebrada pelos parlamentares. Jardim Promissão, um bairro desde 1955. A população sofria aqui com a poeira, né, a necessidade do asfalto, essa pavimentação. E olhando a obra, nós ficamos aqui encabulados pela qualidade do serviço. Nós estamos vendo a captação da água pluvial, vai até lá embaixo, no córrego. Então, significa que o asfalto, mesmo em período chuvoso, não vai se deteriorar. É importante registrar que a gestão pública municipal tem olhado para todos os lados da cidade, não só para o centro. A diferença que a gente pode ver nessa nova gestão é que, além de fazer o asfalto, faz a calçada também para a população aproveitar. Então, é importante esse resgate, né, do prefeito Roberto, da Câmara Municipal, e está levando o asfalto aonde não tem o asfalto. E o nosso compromisso é asfaltar aí praticamente todas as ruas e avenidas da cidade onde não tem o asfalto. E esse asfalto, ele é uma conquista para o bairro, né? Ele é um bairro que é um pouco distante, mas esse asfalto vai trazer qualidade de vida aos moradores que aqui residem. Chega aqui hoje e se depara com essa nova realidade, é como se você estivesse em outro bairro, como se você estivesse em outro setor. Isso aqui muda a vida das pessoas, muda a vida das famílias. É um momento histórico, não só para os moradores aqui da região do Jardim Promissão, mas para toda a sociedade anapolina, né? Esse asfalto aguardado há décadas e graças à gestão competentíssima do prefeito Roberto Naves, pôde trazer dignidade. Essa obra do Jardim Promissão, ela passa por dignidade aqui dessa população, por acesso à moradia e mais do que isso, passa por contemplar a cidade de Anápolis, mesmo nos bairros mais longínquos. Isso é fazer a diferença na gestão pública e cuidar das pessoas. Importantíssimo benefício, a questão do asfalto que está chegando em Promissão, não só o asfalto, mas todas as benfeitorias que vêm com a questão do asfalto, o desenvolvimento da região, a benfeitoria para o social, para as pessoas que aqui moram, isso é muito importante.